Muito bem-vindos, caros irmãos e irmãs, ao nosso momento de oração de hoje. Vamos juntos buscar a paz e a serenidade em nossas vidas, inspirados pelo Salmo 29:11, que diz: "O Senhor dá força ao seu povo, o Senhor abençoa seu povo com paz." Esta passagem nos lembra que a paz não é apenas a ausência de problemas, mas um presente divino que nos fortalece. Refletindo sobre essas palavras, percebemos que a verdadeira serenidade vem de confiar em um poder maior que nós mesmos. Esta oração focará no reconhecimento de nossas inquietações e na busca por crescimento pessoal através da paz e da serenidade. Então, meus queridos irmãos e irmãs, assistam conosco até o final, para que possam alcançar e receber as bênçãos que Deus tem preparado para cada um de vocês. Agora escrevam nos comentários a seguinte frase: "Dai-me, Senhor, a vossa paz e serenidade que eu tanto necessito." Agora vamos iniciar a nossa oração especial de hoje. Oração para encontrar a paz e serenidade. Querido Deus, amoroso e compassivo, neste momento de oração, elevamos nossa mente e nosso espírito, aproximando-nos do Senhor com corações humildes. Sabemos, ó Pai, que em Ti encontraremos a fonte de toda a paz e toda a serenidade. Ajuda-nos neste momento a silenciar o barulho do mundo ao nosso redor, para que possamos ouvir a Tua voz suave e tranquila. Senhor, muitas vezes nos sentimos sobrecarregados pelas preocupações do dia a dia. O estresse do trabalho, as pressões financeiras e os desafios nos relacionamentos parecem nos dominar e nos enfraquecer. Então, Senhor, pedimos com muita fé por meio desta oração, que nos ensines a buscar e a encontrar calma em meio às tempestades, lembrando sempre que não estamos sós, pois Tu estás ao nosso lado, nos amparando e nos fortalecendo em nossas lutas. Senhor Jesus, Tu que com Teu poder acalmaste as águas agitadas, pedimos que possas acalmar também os mares turbulentos de nossas mentes. Ajuda-nos a deixar de lado a ansiedade que nos consome e a confiar mais em Teu cuidado de Pai amoroso. Que possamos lembrar das Tuas palavras: "Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou." Reconhecemos que muitas vezes buscamos paz em lugares errados. Perseguimos sucesso, riquezas e aprovação dos outros, achando que isso nos trará satisfação. Então, Pai, mostra-nos que a verdadeira serenidade vem de uma conexão sincera e profunda com o Senhor e com os valores que realmente importam. Senhor, pedimos sabedoria para discernir o que podemos mudar e o que devemos aceitar. Dá-nos coragem para enfrentar os desafios que podemos superar e a serenidade para aceitar as situações além do nosso controle. Que possamos encontrar calma e paz na confiança de que o Senhor controla as nossas vidas. Ajuda-nos a cultivar a gratidão em nossos corações. Que possamos reconhecer as bênçãos que muitas vezes passam despercebidas em nossa correria diária. Ensina-nos a encontrar alegria nos detalhes e nas pequenas coisas e a ver a beleza que nos cerca, mesmo em tempos tempestuosos. Senhor, pedimos que nos ajudes a perdoar aqueles que nos magoaram. Sabemos que guardar ressentimentos apenas rouba nossa paz. Dá-nos a força para soltar a amargura e encontrar liberdade no perdão, assim como Tu nos perdoas continuamente. Guia-nos para sermos agentes de paz em nosso mundo. Que nossas palavras e ações possam trazer conforto e tranquilidade aos que estão próximos de nós. Ajuda-nos a espalhar bondade e compreensão, sendo um reflexo do Teu amor sereno. Jesus, ensina-nos a praticar a paciência no momento presente. Muitas vezes nos perdemos em preocupações sobre o futuro ou arrependimentos do passado. Mostra-nos como viver plenamente o presente, confiando que Tu cuidarás do amanhã. Pedimos que acalmes nossos medos e inseguranças. Que possamos nos apoiar na Tua força quando nos sentirmos fracos e encontrar coragem na certeza do Teu amor incondicional.
Ajuda-nos a ver que somos amados e valiosos aos teus olhos. Senhor, dá-nos a paz que tanto necessitamos. Que essa paz guarde nossos corações e mentes, protegendo-nos contra pensamentos negativos e preocupações excessivas. Que possamos descansar na certeza do teu cuidado constante. Ajuda-nos a cultivar hábitos que promovam a serenidade em nossas vidas. Que possamos encontrar tempo para quietude, reflexão e a oração, em meio à agitação do dia a dia. Ensina-nos a priorizar o que realmente importa. Pedimos que nos ajudes a construir relacionamentos saudáveis e harmoniosos. Que possamos ser pacientes, compreensivos e compassivos com os outros, assim como tu és conosco. Ajuda-nos a ser ponte de paz em situações de conflito. Jesus, tu que nos convidas a descansar, ensina-nos a encontrar o repouso verdadeiro no Senhor. Que possamos deixar de lado nossas cargas pesadas e encontrar renovação para nossas almas. Mostra-nos como desacelerar e apreciar a vida que nos deste. Dá-nos a sabedoria para buscar equilíbrio em nossas vidas. Que possamos cuidar não apenas de nossas necessidades espirituais, mas também do nosso bem-estar físico e emocional. Ajuda-nos a ser bons moradores dos corpos e mentes que nos deste. Senhor, pedimos que nos ajudes a encontrar paz, mesmo em meio às mudanças e incertezas da vida. Que possamos nos apoiar na tua constância quando tudo ao nosso redor parece instável. Dá-nos a confiança de que tu estás conosco em cada passo do caminho. Ensina-nos a praticar a compaixão, não apenas com os outros, mas também com nós mesmos. Que possamos ser gentis com nossas próprias falhas e limitações, lembrando que somos obras em progresso, nas tuas mãos amorosas. Jesus, ajuda-nos a encontrar alegria e contentamento nas coisas simples da vida. Que possamos apreciar a beleza de um pôr do sol, o riso de uma criança ou o conforto de um abraço. Mostra-nos como estas pequenas bênçãos são sinais claros do teu amor verdadeiro. Pedimos, Senhor, que nos guies para fazer escolhas que promovam paz em nossas vidas e no mundo ao nosso redor. Dá-nos discernimento para tomar decisões sábias e coragem para seguir o caminho da paz, mesmo quando tudo for desafiador. Finalmente, Senhor, agradecemos pela promessa de paz que nos dás. Ajuda-nos a lembrar que não importa o que enfrentemos, podemos sempre encontrar a serenidade e a força no Senhor. Que possamos viver cada dia com a confiança de que tua paz e tua serenidade estarão sempre conosco. Amém. Queridos irmãos e irmãs, agradecemos a sua presença em nossa oração de hoje. Lembramos que temos mais orações e mensagens de Deus inspiradoras para te fortalecer e renovar sua fé. E se esta oração tocou seus corações, pedimos humildemente que deixe um like no vídeo, compartilhe esta oração e sintam-se à vontade para se inscreverem em nosso canal. Que a paz de Deus guarde seus corações e mentes, e que cada um de vocês encontre a serenidade que buscam, e que sejam abençoados com uma paz profunda e duradoura. Amém.